revisões aparentes e revisões reais. Por exemplo, a diminuição do número de deputados, as listas independentes, o acordo ortográfico. Era bom vermos esta Constituição por um novo acordo ortográfico e saber se, efetivamente, isto é importante. Revisões bombásticas, que é presidencialismo, tribunal constitucional, direitos sociais e Estado social. Portanto, tudo isto merece atenção ao todo e as considerações que ele desenvolve são sempre formuladas de uma forma expressiva, textualmente brilhante. Concordemos ou não concordemos, mas sempre de uma forma expressiva e textualmente brilhante. E isto acaba por levar-nos ao conteúdo, ao miolo de toda esta polémica. Porque é um homem que vem dizer que possivelmente não lê o Diário Económico de hoje, ou de ontem, não lê o Diário Económico, devia ler porque é outra prosa, e portanto é isto que falta aqui, portanto ler o Diário Económico. Já escrevi lá, mas falta ler o Diário Económico, porque isto é verdadeiramente uma sinfonia à nossa consciência utópica, que é a ideia de Estado Social. Também, e este miolo é que merece, merece uma apreciação muito, muito sugestiva e muito afirmativa por parte do Presidente da República. E eu cito este tópico porque um dos últimos livros que li foi de um espanhol, não sei se conhece, é o Estado Social, do Inácio Sotelo. Inácio Sotelo, num recente livro, é um homem, para vos situar, é um homem que vive desde 1960 na Alemanha, mas é um espanhol. E faz um livro sobre o Estado Social e diz ele, o que eu vou dizer não é o que eu quero, mas é o que vai acontecer. É de que o Estado Social vai desaparecer e não desaparecer. Não vai desaparecer, estejamos descansados, porque o capitalismo precisa de consumo e precisa de alguma estabilidade. Mas vai ser um Estado que não é Estado Social, é um Estado mínimo. Neste contexto, o Paulo radicaliza o discurso. E radicaliza no sentido de que é um discurso possível e de que é uma realidade possível. E de que é uma realidade que não deve retroceder. Também em termos de realidade e em termos de regulação normativa, desde logo pela própria Constituição. E é neste contexto, Estado Social e direitos sociais, que ele tem as seguintes afirmações que eu me permito ler. Figura-se-nos também que deveria haver na Constituição Global, porque tudo isto tem a ver com os esquemas globais, portanto, com a globalização, limites éticos aos juros a cobrar às dívidas dos países. E acrescenta, quando se ouve falar em mais de 100% para taxas à dívida grega, teremos ouvido bem, não pode deixar de pensar-se que elas também deveriam ter limites. Efetivamente, isto é crime. Isto era crime. Não apenas em termos religiosos, mas em termos de cultura jurídica, em termos de coesão económica e social, em termos de ideia de direito. 100% de juros é crime em qualquer parte do mundo. Mas agora parece que não. É apenas saber se eu tenho dúvidas quanto à capacidade de pagamento, à solvência de determinado Estado. Mas ainda acrescenta, para que querem os neoliberais uma Constituição económica, social e cultural? Apenas para dizer que não existe. E que tudo está, afinal, nas mãos de quem tiver mais força em cada momento. E também não lhe passa despercebido um golpe de Estado internáutico através da revisão. E ele formula da seguinte forma. A petição através da internet sobre a Constituição. Ironia das ironias. Portanto, esta prosa sempre muito apelativa. Ironia das ironias. Os anticonstitucionais, em vez de tiros e bombas, como era costume, querem este novo golpe limpo, por petição. Está na internet, para quem quiser ser conjurado à distância de um clique. Ora bem, e diz ele, e então esta pergunta, limites constitucionais ao endividamento. Portanto, todos temas, reparem, temas tórridos, podíamos dizer temas tórridos. Ele não se furta nunca. Portanto, temas tórridos. Diz ele,
O endividamento exagerado gesta nos a figura, mesmo sem disposição explícita, uma prática, pelo menos, anticonstitucional. A revisão da Constituição e o Estado Social voltam a cruzar-se, portanto, com esta perspectiva, ao longo de todo o livro. E, portanto, o que é que nós poderemos dizer? Aqui tem um autor polémico em polémica direta com o neoliberalismo, com todas estas tentativas de eliminar da Constituição os direitos sociais, de considerar que isso é uma forma antiga, que estes direitos, afinal de contas, não são verdadeiros direitos, toda uma série de concepções que nós vemos no nosso cotidiano, e ele acusa isto desde as pessoas do povo até pessoas bem situadas e intelectuais brilhantes. Também anda muita gente nesta luta. O problema é que ele diz qual é a alternativa à liberdade e à igualdade. É que não pode existir uma coisa sem a outra. E nas conversas particulares, quando me foi buscar ao comboio, que eu abordei este tema, disse assim: se fizéssemos um referendo, também objeto das suas dúvidas metódicas aqui ao longo deste livro, um referendo sobre você quer a liberdade ou quer saúde ou segurança social. É mau fazer isto em termos alternativos. Porque possivelmente as respostas iriam incomodar muita gente. E nós não queremos isto, chegamos a essa conclusão. Não há liberdade sem igualdade e não há igualdade sem liberdade. Este é um tema profundo que não é apenas discutir Estado Social, direitos sociais. É esta ideia de que o constitucionalismo tem que transportar verdadeiramente este dogma, se podemos falar assim. É a cultura da igualdade e da liberdade. Não há alternativa a estas dimensões. E por isso vale a pena, é a mensagem dele, lutar, mesmo sem razão, ou tendo alguma dimensão utópica, pelo Estado Social e pelos direitos sociais. Eu creio que vale a pena também ver todas estas, eu vou passar por alto para não vos saturar, mas de novo a prosa dele. No momento em que já todos estamos severamente a pagar a conta dos desvaneios e desmandos da economia internacional de casino, declara a inspiração neoliberal, portanto volta a afirmar, uma receita de desmantelamento do Estado Social é paradoxal e descabida. E não se vê como possa mobilizar realmente quem quer que seja por si mesmo. No limite, fechar no Estado o que não dá lucro seria fechar o próprio Estado. Vale a pena meditar nisto. Fechar no Estado o que não dá lucro será fechar o próprio Estado. Afinal, fechar a oncologia, o serviço de oncologia no hospital, desaparece a saúde. Portanto, verdadeiramente, não dá lucro. Ninguém quer, desaparece a saúde. Portanto, é em termos, digamos, de grande radicalidade e de grande frontalidade que o Paulo coloca. E isto é uma virtude que eu considero absolutamente notável no livro. Não se envergonha de afirmar isto. Já falei nisto no livro de diálogo e de confronto. Já falei do inimigo, do amigo inimigo. Já falei de Nicolás Luhmann, mas há um outro recado que ele dirige aos intelectuais, aos constitucionalistas, retomando várias vezes o tema, que é este. Quando os constitucionalistas aparecem na televisão a dizer coisas, afinal, qual é a máscara que a fizeram? É de políticos, é de constitucionalistas, de técnicos, de ideólogos? Qual é a máscara? Afinal de contas, gostaríamos de saber. Porque, dizendo assim, e neste aspecto convoca os textos clássicos de Max Weber, a política e a ciência como profissão, a ciência como vocação. Ver em que medida é que nós somos constitucionalistas e devemos ser, em que medida é que aparecemos na televisão com sobreposição de planos, muitas vezes pouco explícitos, e em que medida é que de vez em quando aparecemos na televisão com mandatos imperativos de defendermos uma ideologia. E, diz ele, a seleção nunca é por acaso. A seleção não é por acaso. Vão as pessoas que, em certo momento, têm que dizer aquilo perante milhões de espectadores. Ora bem, é esta também a ideia. E não sei se não me criticaria a mim próprio. Porque ele diz, no atual momento, não há
lugar para passividade. Não há lugar para atitudes quietistas por parte das pessoas que sabem e que viam também vir ao terreno, vir à batalha. Não sei se me incluem nesse, mas de qualquer modo, sugere, insinua que há pouca luta, há pouca polémica, há pouca discussão a nível da opinião pública. E isso, estou a dizer isto, mas possivelmente podia fazer mais. Talvez se fosse dirigido, de vez em quando, nos jornais. Na televisão, não sei falar para a televisão, não há tempo para retórica argumentativa, mas o desafio que ele coloca é um desafio nobre, no fundo, ocupar o espaço público, o espaço da publicidade política, discutindo. E hoje, como se faz em direito, quais são os vossos argumentos, quais são as vossas razões, razões jurídicas e razões morais, razões sociais, eu apresento estes meus contra-argumentos e vamos ver o que é mais justo. E muitas vezes o que é mais justo, isto se eu entendo, de acordo com esta nova filosofia da teoria da justiça do Amartya Sen, o que é mais justo é contribuirmos para diminuir a injustiça. É isso que ele pretende falar. Não tenho, digamos, uma varinha de condão para resolver isto, mas talvez aproximarmos mais da Amartya Sen do que John Rawls. Um que era a teoria da justiça, que, diz o Amartya Sen, é uma espécie de manual para grandeiros, mas grandeiros intelectuais, grandeiros nobres, que estão em Oxford, que estão em Cambridge, que estão em Harvard, que estão nas nossas universidades, mas o povo está no outro lado. Está no outro lado. E como é que nós podemos ter aquele percurso intelectual que vai de vários, da Adam Smith, passando por Marx, até o Keynes e outros intelectuais? Porque é que não podemos, entre os quais se inclui o Amartya Sen, porque é que não podemos partir desta proposta mais humilde? O que é que nós fazemos? Como é que nós contribuímos para o mundo ser menos injusto, começando possivelmente pelo nosso local, pelo Porto, pelo nosso país, pela Europa e pelo mundo? Ora bem, é esta proposta que ele, a nível intelectual, também quer deixar transparecer neste livro. É possível, afinal de contas, através da polémica ao nível mais, a este nível nobre, contribuirmos também para a diminuição das injustiças. Eu penso que essa é uma excelente mensagem. É uma excelente mensagem e verdadeiramente não podemos ficar calados, digamos, que é o que ele nos propõe. Porque, analisando os alarmistas, os negativistas, os nihilistas, portanto, ele é tudo, é contra toda essa gente. Ou seja, os alarmistas, os nihilistas, os negativistas que aparecem nos jornais, na televisão, ele é contra. E é contra e radicaliza também neste aspecto do discurso. Reparem nisto. As opções são claras. De um lado está a defesa do Estado Social, dos direitos sociais e da Constituição, a Segurança Social, o Serviço Nacional de Saúde, a Escola Pública. E do outro, um programa neoliberal do seu desmantelamento com mais ou menos sorrisos. E muitas vezes isto passa pela deslegitimação das profissões dos saberes. No fundo, estas profissões e estes saberes que estão a sofrer uma grande erosão. Grande erosão em nome de quê? Dos MBAs. Não há matemática, não há física, não há latim, não há grego. Há MBAs para gerir. Há MBAs para o que é importante, para gerir um hospital, para gerir uma universidade. Isso é importante. Agora, quem fornece estas dimensões profundas dos saberes? Que pode ser o grego, o latim, a física ou a matemática. Quem fornece? Para esta sutileza é o dizer que, no fundo, subjacente a algumas destas coisas, está uma deslegitimação dos saberes. Eu penso que qualquer universitário que se preze tem que levar isto a sério. Sou pena não termos universidades de transmitir o saber e de investigar. E o povo pode obrigar-nos a dizer o que é que os senhores estão a fazer. Nós pagamos impostos para investigar e transmitir o saber ao mais alto nível. Não é para andarmos só em MBA. Queremos descobrir o universo, queremos termos curiosidade perante a vida, queremos ler novamente o Cícero, queremos ler o Platão, e é óbvio que devemos pagar impostos. E eu pago impostos muito, de uma forma absolutamente convicta de que pago impostos também para isto, para mantermos um país com este nível cultural. Esta é outra das mensagens, esta deslegitimação das profissões dos saberes,
saber se parece-me importante no atual, contexto, no atual contexto português. Continuando, já vos falei sobre a inspiração do Max Weber, mas gostaria de passar rapidamente, deixando o poder constituinte, revisões, isto é para alunos, ou seja, é para alunos, mas colocar no fim do livro. O fim do livro tem um pós-fácil, em que repete alguns dos temas com alguma novidade no pós-fácil, como iremos ver, mas o último livro chama-se Concretizar a Constituição. Não se trata de ensinar agora o que é a concretização de uma norma em termos jurídicos. O concretizar para ele são outras coisas, concretizar a Constituição. E é nesse aspecto que eu agora retomava o tema inicial. É um livro de um notável desassossego. Escrevi. É um livro de um notável desassossego por várias razões. Primeiro, de uma forma vibrante e frontal. Saudável porque reitera a amizade na Constituição da República e reitera de uma forma vibrante e frontal. Para isto, para além do que eu já vos disse. E mais razão que todos continuam a ter o texto compromissório da nossa Constituição. Síntese admirável de como a liberdade e a igualdade se podem harmonizar. E uma só pode existir com a outra. Já falámos sobre isso. Não precisamos de nova Constituição, mas da nossa Constituição atual, saída do papel e do esquecimento. Isto é concretização. A Constituição está viva no coração de quem não sufoca a esperança, mas só pelas nossas mãos poderá concretizar-se. A verdade, porém, é que não se luta facilmente por um pedaço de papel. Também não se luta facilmente por uma utopia. Temos que ver isso. Mas não tenhamos ilusões. O que nos separa da barbárie, isto é particularmente vigoroso, o que nos separa da barbárie, do respeito pela pessoa, pelo cidadão, pelo trabalhador, é um pedaço de papel chamado Constituição. É crença, é fé, mas é aqui o brilho, digamos assim, da inteligência, da cultura, ao propor esta leitura, como vê. É o papel chamado Constituição. Depois, saudável desassossego pelo desafio que dirige aos colegas de profissão, os constitucionalistas. Já verificamos isso. Eu penso que desassossegar os constitucionalistas é bom, porque qualquer dia não sabemos ler sequer os artigos de uma Constituição. Depois, saudável desassossego porque nos confronta com os temas tórridos da banalizada crise. E dizer essa nova Constituição, tão almejada e propagada por alguns, seria, na verdade, uma Constituição sem direitos, especificamente sem direitos sociais. Inquietação republicana em terceiro lugar, quanto à forma republicana de governo. Vejam só, por isso é que ele disse que é monarca. Um republicano pode preferir, em nome da República, uma monarquia. Reparem nisto. Ele discute isto a propósito do presidencialismo, do parlamentarismo. Entendo, como eu entendo, que verdadeiramente o nosso sistema é parlamentar. Também radicalizei o discurso. Vou tirar o senhor parlamentar e o senhor presidencialismo. Também radicalizei o discurso. Concordo consigo. A evolução é essa. Dizer, mas às vezes temos que nos comparar se a nossa República é melhor que a monarquia, as monarquias nórdicas. Se temos uma monarquia presidencialista ou parlamentar, e ele, neste aspecto, tem escala, ou seja, afirma claramente o que é melhor e o que é pior. Não é um discurso indiferente, um discurso liso, digamos assim. Afirma o que é pior. E repare, pessoalmente, eu já lhe ouvi dizer isto na homenagem ao tal Bonavides, suponho eu. Pessoalmente, preferimos primeiro a República Parlamentar. Estamos de acordo. Estamos a pensar da mesma forma. Depois, a monarquia parlamentar. Já não sei se o companheiro é, mas em nome da República. Ou seja, defendemos a monarquia inglesa ou a monarquia inglesa ou a monarquia espanhola em nome da República. Pronto, eu penso que é esta a sua. Depois, a República Presidencialista. Mas a República Presidencialista como um menos, digamos, como uma menos-valia relativamente à República Parlamentar. E, finalmente, a monarquia presidencialista. Pronto, que não sabe que monarquia é essa. Mas, como vê, é possível ser monarca republicano. Por isso é que eu estou a dizer. E isto vem a pretexto das várias discussões em termos de presidencialismo, em termos de parlamentarismo. E estamos de acordo. Algumas
dessas tentativas sidonistas, de um presidente salvador, do presidente que tem que ter muitas competências, do presidente que deve domesticar a política, deve domesticar os políticos, o Parlamento e os partidos, verdadeiramente é o caminho certo para alguma ditadura e tentativas, afinal de contas, de destruir o próprio regime democrático. Estamos de acordo e eu aconselhava-vos também as páginas deste livro sobre esta discussão, Parlamento, parlamentarismo e presidencialismo. Depois, desassossego cívico e social de um Bürger do Porto é importante. Reiteradamente afirmados em torno de algumas questões basilares. Primeiro, existência, as palavras são dele, de bolsas significativas da autocracia autárquica, empresarial, organizacional e mesmo doméstica. Segundo, vulnerabilidade do princípio da proibição do retrocesso em nome da reserva do possível. Páginas e páginas sobre isto estão a ser escritas e conjunto. A nossa realidade mostra. Terceiro, falta de igualdade perante os encargos públicos. E neste último aspecto, a prosa é de novo frontal. E, de certo modo, eu revejo-me nesta prosa, porque também estou a sentir isto. Como e dizer, assistimos de novo a sacrifício dos pobres e das classes médias, e especificamente dos funcionários públicos e pensionistas, cada vez mais empobrecidos. A pergunta é se os Estados querem continuar a ser socializadores das perdas e dos grandes neoliberais para as agruras dos pequenos, como tem sido referido por muitos observadores. Aqueles observadores que eu referi na altura desta...